Frei Bruno tem naturalidade alemã. Chegou ainda jovem aqui no Brasil. Nascido da Alemanha em 1876, logo cedo sentiu-se chamado a ser franciscano. E com 18 anos, aceitando o convite da Ordem Franciscana, ele vem como missionário trabalhar no Brasil. Termina os seus estudos, a sua formação franciscana e sacerdotal aqui no Brasil e inicia então sua caminhada, sua missão junto ao povo brasileiro. Como sacerdote franciscano, Frei Bruno chegou a ser superior da província Imaculada Conceição. Trabalhou um breve período no Rio Grande do Sul, mas foi em Santa Catarina que dedicou a vida ao Evangelho, nas paróquias de Rodeio, Xaxim e Joaçaba, onde faleceu há 60 anos. Há 30 anos, os devotos de Frei Bruno realizam caminhada penitencial em Joaçaba. No próximo domingo, dia 8, será realizada mais uma edição. As pessoas espontaneamente começaram a fazer essa caminhada, saindo da Catedral de Joaçaba até o túmulo no cemitério em Joaçaba. E nesta caminhada, que acontece sempre na quaresma, é uma tentativa de refletir sobre a vida cristã, sobre nossa caminhada, pedindo que Deus nos mostre o caminho da santidade. Frei Alex é vice-postulador do processo de canonização de Frei Bruno. Coordenou o trabalho de recolhimento de documentos para enviar a Roma, trabalho que iniciou há 7 anos. Organizamos uma biografia oficial do Frei Bruno, recolhendo toda a documentação histórica acerca da vida dele. Recolhemos também depoimentos de pessoas que viveram e conviveram com o Frei Bruno e que podem atestar que ele viveu santamente. Dentre desses depoimentos, recolhemos também o depoimento de Frei Policarpo, que o conheceu. E finalmente recolhemos tudo aquilo que ele falou e escreveu e deixou registrado, a fim de que pudéssemos conhecer melhor a sua teologia e as suas ideias. Frei Policarpo Berri diz que conheceu o Frei Bruno quando era criança em Rodeio, onde morava com a família. Quando eu entrei na ordem, o Frei Bruno era o superior e o vigário pároco da paróquia de Rodeio, né? Visitava sua família? É, então ele sempre vinha lá. Minha mãe era ministra da Ordem Franciscana Secular, então eu sempre via ele lá, né? E naquela época já chamava ele o Santo Frei Bruno, né? Lembra de uma vez que Frei Bruno esteve em Pato Branco? Uma vez o Dom Carlos, que era bispo da Prelazia de Palmas, né? Ele pedia para o Frei Bruno fazer crismas em Campo Herê, né? E aí, então, quando acabou as crismas, ele veio a pé de Campo Herê até Pato Branco, né? Diz que chegou aqui quase morto de cansaço e de fome. Uhum. E assim, ele esteve aqui em Pato Branco também. Para Frei Policarpo, que também deu depoimento no processo de beatificação de Frei Bruno, o religioso franciscano reúne todas as condições para ser santo. Eu tenho a minha certeza humana, né? É, eu tenho certeza que ele é, né? Agora, também o processo é demorado sempre. Muitos milagres são atribuídos a Frei Bruno. Um deve ser escolhido para ser enviado a Roma. Entre tantas graças que pessoas alcançaram pedindo a intercessão de Frei Bruno, nós selecionamos 3. Dessas 3, nós vamos pedir que o bispo de Joaçaba, o Dom Mário, nos indique qual dessas graças vamos apresentar, então, como milagre a ser analisado pela Secretaria da Causa dos Santos em Roma.